Qual é o seu nome? Josenildo. Qual foi o milagre? Há 17 anos eu sofria com epilepsia e diabetes. Aí usando, vindo para a corrente, tudinho, fazendo o que o homem de Deus mandava. Do jeito que a gente fala. Do jeito que fazem, Que a gente fala. que o Senhor fala. Exatamente. Aí usando a água, tudinho, fui curado e liberto. Sofri há quantos anos? Há 17 anos. E o senhor fez o tratamento do jeito que eu falei, o senhor usou a água, está curado. Do jeito que o homem de Deus falou. Acabou. Acabou. Acabou a doença. Acabou a doença. Nunca mais vai voltar. Deus abençoe.